Excelente dia! Sejam muito bem-vindas, mulheres do CEMEC, empreendedoras. Quem está aqui pela primeira vez no CEMEC? Olha só! Fiquem em pé, por gentileza. Sejam muito bem-vindas. Esse é o lugar para você fazer network, para você fazer amizade, para você se conectar, para você fazer negócios. Prazer, eu sou Priscília Queiroz, inclusive meninas, vocês aproveitem e riam, tá, de novo das mesmas piadas, porque talvez eu fale as mesmas piadas. Então assim, eu sou Priscília e olha, é Priscília mesmo, tá? Minha mãe tava batendo carne, que negócio horroroso que voava pedacinho nos azulejos, não era assim? Eu lembro que depois eu que tinha que limpar, por isso que eu lembro disso. E aí, a minha mãe para de, né? De bater a carne, vira pra mim e fala assim, filha, senta. No momento, ela me fez sentar, eu devia ter ali os meus 11 anos de idade, e ela me convidou a fechar os olhos e me contou uma história. Só imagina agora lá longe, vindo uma mulher voando assim, num tecido esvoaçante, que pode ser de qualquer cor, e ela vem voando na sua direção. E ela tem uma cabeleira linda. E no pescoço, filha, ela traz um colar. E nesse colar, uma placa. E aí, quando ela vem chegando bem pertinho de você, agora imagina essa mulher vem chegando bem perto de você. E aí você consegue ler o que está escrito na placa. E o nome dessa mulher é Oportunidade. Mas, filha, segura forte ela agora. Segura. Isso, segura. Porque se você deixar ela passar, só libera ela e deixa ela passar. Note que nas costas ela escorrega dia que nem cera e não tem um cabelo atrás. Toda oportunidade que vir, minha filha, segura de frente, porque se você deixar passar, já era. Então bora todo mundo de pé? Agora sim, amor. Vai lá, todo mundo de pé. Vamos lá? Eu, Priscília Queiroz, sou um ser humano íntegro. Tenho duas atitudes e metas específicas. Tenho alto nível de energia. Orgulho-me da minha aparência e do que faço. Tenho senso de humor, sabedoria, visão, empatia e coragem de usar eficazmente os meus talentos. Sou estimável, otimista e organizado. Sou flexível, pontual e econômico. Sou uma pessoa honrada e realmente grata pela oportunidade que a vida me deu. Essas são as maravilhosas qualidades de ser humano de luz que eu nasci para ser. E hoje é o primeiro dia do resto da minha vida. E ele será maravilhoso! Bora lá! Três abraços, isso!